Cuidado com o disco voador. Tira essa escada daí. Que música tem sentido essa? Essa escada pra ficar aqui fora. Eu vou chamar o síndico. Olá pessoal, meu nome é Patrícia, esse é o canal Lares e Lugares e hoje vocês vão ver um passeio muito legal para ver pântano aqui na Flórida, gratuito, pra gente jacarés. Querem se sentir no desenho do pica-pau na Flórida com os jacarés? Pois é, aqui nós estamos no Lake Apopka. A rua estreitinha assim, uma rua de areia mesmo. E ó, tem as laterais ali para parar com o carro já. Aí nos lugares de interesse, que são todos. Tem aqui, ó, vamos parar aqui. A lua lá. Eu sei que eu tenho medo que um jacaré dê um bote em mim aqui. Vou andar pelo meio que eu acho que é mais seguro. O que tu tá lendo? Fala aí. Tô lendo sobre o Bobcat. Tá, ela apontou para o celular pra aqui e daí já foi pro link. Tem um cheiro de água doce aqui, sabe? Cheiro de rio, cheiro de carpa, sabe? Também, olha o que que é isso. Uma paz. Moving? Oh! Look, they normally go down as soon as they see you. They normally, if they're coming towards you, that's when you've got to walk. But then they normally go down to see you. Yeah. Yeah, he's moving. Maybe he's spotted lunch some. Oh! Funcionou. Tentou interagir com sapo, interagiu com peixe. Esse é um sapo? Esse bobó é! Não. Bobó? Bobó? Tá desaparecendo as bolhas já. É. Mas acho que ele foi lá pra baixo daqueles limos lá. Muito legal! Pensa num bicho imenso. Eu acho que ele tem uns 2,5 metros. Aí ele pesca, ó. Olha como é que é o bico dele. Aqui observamos os animais em seu habitat natural. Filma, vou tentar ir rápido. Vai ter rápido, que ir lá. Rápido. Isso tem todas uma, porque não dá. Por incrível que pareça, elas são rápidas. Eu vou tentar ir rápido. Ai, cara, ainda tá falando disso. E tem um outro passarinho. Esse bicho é imenso. Nós vimos ele atravessando a rua. A vista do retrovisor parece a vista que tu vê quando tu vai fazer exame pra ver se precisa usar óculos ou não. Pior que é. Só que tem um balãozinho aqui. He had him in the water and then he swam up and jumped onto the side with him, but he got rid of him pretty quick after that. Wow. Aquele passarinho parece estar rezando, meditando, fazendo yoga, absorvendo as energias positivas que o mundo tem a dar. E do lado do jacaré ali, ó, bem tranquilão. Cadê, Léo? Tá aí? Tá ali? Outro jacaré ali.
Nós já fizemos amizade ali com os dois fotógrafos, eles têm sotaque britânico, umas câmeras maravilhosas e estão ensinando nós sobre os jacarés. Pelo jeito eles estão bem familiarizados. Vimos outro aqui que ele estava abrindo a bocona, só que eu acho que eu não vou conseguir pegar ele abrindo a boca. Nós ficamos conversando um tempo com esse casal, muito legais eles. Eles estavam contando que eles viajam por aí batendo foto, que eles acabaram de voltar do Canadá. Eles foram para Yellowstone, tá? Yellowstone. E tal. Ai, que sonho, um dia, um dia. E ela tava dando uma aula para nós sobre os bichos e contando das fotos que eles já bateram. E eles estão ali esperando aquele bicho que eu... Para aqui que eu vou mostrar. É esse bicho? Olha esse poste aqui. Tudo bem? Mais firme que poste em banhado. One shot. Well, I've got about 4 or 5 shots. I want to get the actual diving into the water. Yeah, really. Now I've got about 3 times where he got no fish. Que bicho é esse? Passa pra você. Parece uma lagosta. Parece uma lagosta mesmo. Lagosta caminhando fora da água. Não é uma lagosta, não. Parece, tem até rabinho. Estão vendo a luz no fim do túnel. É o trem. Era uma piada. Que foto linda aqui. Tô querendo esperar um pouquinho mais pro sol baixar um pouco mais pra pegar o pôr do sol. Mas eu tô quase tomando essa água do pântano. Tô com muita sede. Olha o que que é essa vista. Ele em primeiro lugar. Eu não sei. Não tinha conseguido tirar, jura? Foi. Ah. Oh, amor, os jacarés estão começando a sair. Tá anoitecendo. A estrada tá ficando estreita. Nem GPS. GPS está ficando desaparecida. Tá perdida. Sorte que nós somos os primeiros da fila, tem mais gente lá atrás. Sorte, tem nossos sorte, amigos, né? Lá. Tem nossos amigos britânicos. Ah, são nossos amigos esses? Sim! O carro branco? Sim! Oh, que amor! Amor! Sorte nossa, né? Qualquer coisa eles engatam na nossa traseira e empurram nós lá pra frente, olha só. Muito fofos, eles passaram e abanaram pra nós. São os queridos. Sério, eu queria contato deles. Eu também! Eu fiquei com vergonha de pedir. É isso! Eles devem fazer amigos fáceis. Imagina quantos amigos eles devem ter. Eles viajaram o mundo inteiro. Pois é. São super friendly. É, mas são muito queridos.